Aí pessoal, bom dia, bora lá. Tô aqui com o C4 hoje. Ele tá fazendo esse barulhinho aí, ó. Parece ser um câmbio, mas porém parece ser barulho de correr. Eu vi que esse bico tem barulho de entrada de ar falso. O que eu fiz? Eu tirei aqui a tampa do óleo, ó, o barulho some. Então, ó, essa tampa aqui vai uma membrana, que trabalha com vácuo, e ela furou essa membrana. Aí faz esse barulho aí, ó, como se fosse correia patinando. Ó, tá vendo aí? E lá embaixo, percebe que é do lado do câmbio, mas só essa tampa aí, ó. C4, tal, top. Então, pessoal, aqui ó, o diagnóstico aqui é na tampa. Nessa tampa aqui tem uma membrana, essa membrana fura. Aí nesse caso aqui tem que trocar essa tampa de válvulas, né? Beleza? Bora lá. Eu já tirei a tampa aí do C4, a velha aqui. Essa é a tampa de válvulas do C4. Então vai uma membrana aqui, essa membrana ela fura e aí faz aquele barulhinho lá de correr. E essa aqui é a nova, original. Aí pessoal, vou mostrar aqui onde que fura aqui a membrana, ó. Tá vendo aqui, ó? É uma borrachinha, ela fura aqui, ó. Aí faz aquele barulho e o carro fica fraco, sem força também, né? E faz aquele barulhão lá, ó. Trabalha com vácuo aqui, ó. Então, bora lá. Aí, ó, tampa nova. Aí, ó, zerou o barulho. Aquele barulho lá de correr. Mais um mel, fechou. Zerou, né? E o prato aqui, ó, prendi, meti uns parafusão aqui, ó. Aquele forro lá, ó. Esse que tava aqui, tava todo rasgado, eu arranquei fora. Ali, ó. Zerou.